Tá gostando? É, Simone? Dona Iraci? Joana? Olha, Joana. Vamos pro último agora, do Padre Cis, subindo a ladeira, em nome de Jesus. Tanta animação, a ladeira do outro. Aqui é o medo da mãe dele. Vamos gravando o vídeo aqui, ó, no outro. Olha a ladeira. O Juazeiro do Padre Cis. Muito bonito aqui, viu? Só sem agradecer a Deus. É meu Padre Cis e a Nossa Senhora das Dores. Estamos chegando aqui no último. Aí o Rumeirinho vai descendo a ladeira. Olha o Cariri aí, ó, gente. Rumeiro de peste. Fica com Deus, que a gente tá com ele também. É o rumeiro da mãe de Deus dentro do bar.